Alô, alô, pessoal! Estamos ao vivo! Voltamos com as emoções agora de aposta ganha de Pernambuco contra o Atlético Paranaense. As equipes já se cumprimentando, vamos juntos! Vai lá para o início de partida. A arbitragem do jogo é de Ricardo Rubik. E essa aí, ó, esperamos que essa pelota atinja a rede várias vezes, hein? Coloca a bola na casinha, jogador. Aposta ganha e Atlético Paranaense. Vai começar o jogo. De preto, detalhes em laranja, a equipe do Aposta ganha. O rubro-negro Paranaense vai jogar todo de branco, detalhes em vermelho. Vamos lá com a emoção aqui da Liga Nacional Futset. Série A para você, etapa Maringá. Atlético Paranaense, aposta ganha. Não nos decepcionem. Bola rolando para você. Vamos lá, hein, rapaziada. Em busca dos gols e dos golaços. Lançamento no costado, toque de cabeça. Pegou, largou o goleiro. Não tá valendo nada. É falta em cima lá do Cleiton Bacalu. Derrubaram o goleiro. E a falta foi marcada. Entra o desvio de bola. Afastou ali o Léo. Vai tentar o desvio. Bola alçada, pegou de primeira. Segura firme aí o Matheus. Vamos ver o Alex, capitão da equipe, deixa atrás com o Matheus. Olhou na frente. Vai tentar a jogada. Passa pelo Gabriel. Esticada era para o Everton. Vem para o arremesso. Gabriel jogou. Vai tentar fazer o giro. Ali costa para a marcação. Ali o Cadu. Vamos ver o Matheus no lançamento. Corte de bola, vai para fora. Escanteio pro Atlético Paranaense. Aí deixando o seu recado, vai compartilhando aqui, você ligado na F7 TV Play. Escanteio. Cruzamento. Passa por todo mundo. Sobra lá. Tentada a jogada, o David. A marcação recuperou. Tedeschi. Bola no meio. Aí o Roninho fica com ela antes, porém. Temos a falta marcada pelo Ricardo Rubik. Alta marcada. Placar de 0-0. Está começando as emoções de aposta ganha de Pernambuco. Atlético Paranaense. Vai para a batida aí o capitão Alex. Autorizado. Bola rolada do outro lado, inverte o lance. Léo vai recomeçar a jogada. Dominou aqui, vai para a batida, bateu, subiu, foi embora. Encarregando aqui o Nininho. Este é Roninho. Aí o Bacalu faz lançamento no costado, tenta ajeitar aqui o Vitor Rafael. Balançou para lá, para cá, chega em cima dele o Alex. Bate para frente. De qualquer maneira, o Léo se livra. É arremesso em uma aposta ganha. Bola forte demais, fica de graça com o Matheus. Vai compartilhando a nossa transmissão. Chegou, dá o like. Clica no joinha, nos ajude a fazer essa transmissão. É Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Nininho sai a caça no cruzamento.
Entrava lá o lançamento no costado. Bola foi pra fora. 4 minutos do primeiro tempo. É o último jogo da repescagem. Vão se formando jogos de oitavas de finais da Liga Nacional na fase etapa Maringá. Vem aí o Bacalu. Vai arriscando. Vai sair jogando aí o Matheus. Gabriel. Não conseguiu dominar. Roubada de bola. Carranca. Roninho de novo com Carranca. Ele ajeita. Rente a linha lateral. Dá o tapa atrás. Engatilhou. Vai pintar o chute. Não. O passe. Tentava a tabelinha. Corte do Atlético. Essa bola vai sobrar. Vitor Rafael. Roninho. Dentro do lance. Limpou. Bateu. Bate na zaga. E é posse de bola para a representação do Aposta Ganha. A equipe do Aposta Ganha começou o jogo com Bacalu, Roninho, Nininho, David, João Mariano, Victor Rafael e Carranca. Atlético Paranaense, o Furacão começou com Matheus, Léo, Alex, Tedeschi, Cadu, Everton e Gabriel. Os comandantes são o Júnior do time pernambucano e o Mário Pinduca do time paranaense. Roninho. Vem avançando. Entrega a bola até o Vitor Rafael. Aí o Cleiton Bacalu. Hoje dia 14 de outubro. 14 horas e 9 minutos no horário de Brasília. Você ligado no terceiro dia de competições da Liga Nacional aqui em Maringá. Rebote, vem. Pancada, passa à direita. Só acompanha ali o Matheus. Jogar na frente. Tenta o desvio de bola. O Nininho acabou errando. Não alcançou lá. O Carranca. Vai chegando, vai compartilhando, vai deixando o seu like. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Deixa aí o seu comentário. Pra quem é sua torcida? Eu quero saber, hein? Deixa aí. De onde você está acompanhando? Onde você está assistindo a nossa transmissão, hein? Mande aí nos comentários. Tem um amigo aí que tá na praia, hein? Que momento. Cruzamento. Vai pra fazer o corte ali. O Bacalu. Vem lá o Alex. Cruzamento por baixo. Corte feito ali. A bola bateu. Voltou no jogador atleticano. Então é lateral. Já cobrado. A equipe de Toritama. Lá de Pernambuco. Cleiton Bacalu. Entregou ali para o João Mariano. Gabriel. Ajeitou, passe mais à frente. Chegou o Atlético de novo. Sai do gol, fica com ela. Tentava jogar ali o Tedeschi. Agora falta em cima do Carranca. Saiu um pouquinho aqui do campo de ataque. O Carranca foi buscar a jogada. Sofre falta. Tenta o desvio. Chegou aqui a equipe do Atlético. Tenta a batida. Pegou na marcação. Aí tentar fazer a finta. Chega do lançamento. Para tentar o lance. O Carranca. Rolou com o Roninho. A bola passa por ele. Olha lá, Roninho. Aí o Léo.
falta marcada. E cartão amarelo ali. Ainda 2 minutinhos para o David. Por enquanto 0-0. 9 minutos passados da primeira etapa. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Daqui a pouquinho eu vou mandando aquele alô do chat, hein? Liga aí. O seu nome, sua cidade. Pancada, meio um foguetaço, hein? Ela foi até meio variando. Um foguete ali do Matheus. Tentou fazer o gol de goleiro. Cruzamento. Segunda trave, forte demais. Toque de cabeça. Recomeça a jogada. Vai lá o Choquito. Tá no jogo o Choquito. Roninho. Lançou forte demais. É compartilhando, vai deixando o seu like. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Eu sou o Gabriel Tazinasso, aqui não existe gol feio comigo. É só golaço. Lançamento forte. Ajeitou de peito, pintou o primeiro gol. Gol do Atlético Paranaense. Lançamento no costado, ajeitou de peito. Assistência com categoria. E anota aí, é gol de Cadu, camisa número 9. Cadu é o nome da fera. Na marca de 10 minutos do primeiro tempo, abre o placar, inaugura o marcador. Agora Atlético Paranaense 1, aposta ganha 0. Lindo gol, hein? Trama perfeita. Assistência de peito. E o gol de Cadu. Saiu o primeiro 0 do placar. Você se liga nas emoções da Liga Nacional. Quem vencer aqui pega a equipe do Pinheiros nas oitavas de finais. Alta altura, agora ficou no chão o Choquito. E o Cadu recebe cartão amarelo, vai se desculpar lá com o Choquito. Não foi com intenção, mas atingiu, levou o cartão. Cadu fez o gol. E agora vai dar aquela respirada lá. A entrada do jogo. Camisa número 18. Entrando lá o Tourinho. Bola rolada, o disparo pegou, largou, pegou de novo. Matheus segura firme. Tentava o lançamento, a bola vai saindo em linha de fundo. Chega aí o Bacalu. Choquito, rola essa bola pelo meio. Tem cara nova aí, entrou o camisa 13, o Fal. Choquito, balançou, rolou, tá chegando, aposta ganha. Aí o João Mariano, marcado pelo Gabriel, desvio de bola pelo meio, tentou dar o tapa ali, o Juan, e a marcação afasta. Aí o Bacalhau recolhe, passamos da metade do primeiro tempo. Você ligado na F7 TV Play, muito obrigado a você de todos os cantos desse planeta bola. É o Futebol 7 rolando pra você, é o Futebol 7 brasileiro. Posse de bola com o Matheus. Não tem pressa o goleiro do Atlético Paranaense. Alex. Sai jogando o Matheus. Jogou lá na área casquinha. Subiu, jogou pra fora. O Everton. Aí o Roninho lançou aqui na direita. Essa bola sai em linha de fundo. Chegando aqui, Léo. Joga essa bola mais à frente.
Tentou o Torinho. Não dominou. Olha só, a equipe do Aposta ganha, tentando o lance. Falou, rolou, pintou. Pra fora! Com o desvio, é escanteio. Fechou bem a porta ali o Matheus. Aí no detalhe pra você, o Ricardo Rubik conversando com os atletas, colocando ordem na casa. Quem perder tá fora, é repescagem. Quem vencer enfrenta o Pinheiros de São Paulo. Liga Nacional pra você agora, é só jogo eliminatório. Se tivermos empate, vamos aos pênaltis. Pensando o quê? Desvio de cabeça. Vai pra fora. Quase o segundo gol. Aí tentando o domínio a equipe. Lançamento vai. Chega lá o Fal, antes dele, estica o compasso, faz o corte. Aí Léo, Alex, dominou no peito, colocou no terreno. Vem carregando, setor esquerdo, corredor, cruzou, pegou, largou, Bacalu, segura o goleiro. E sai jogando rapidinho, dispara, tentando puxar o contra-ataque. Vem o Roninho, se movimenta o Choquito pela direita. Ele dá o tapa mais atrás, Fal. No comando de ataque, rolou, pisou, pintou, pra fora a finalização do João Mariano. Uma explosão de audiência, você é ligado na F7 TV Play. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Jogo não para, hein? Jogo eletrizante, marca de 16 minutos. Tentou o domínio. Vai lá o Cleiton Bacalu. Acho que é o... Aí. É o Zoom, parece. Que às vezes quando... Aí tenta o lance. Vamos ver o Gabriel, girou! E a defesa sensacional, Cleiton Bacalu! Espalma para jogar para fora. Tempo técnico pedido. Indica o Ricardo Rubik. 14 horas e 21 minutos no horário de Brasília. Deixa eu mandar um abraço aqui para essa rapaziada, para a galera que está acompanhando a nossa transmissão. Diga aí a sua localização. Celso Vrubel. Vamos Atlético, bairro Fazendinha, em Curitiba, José Belo, torcida pela Aposta ganha, Manuel Neto também com a gente, abraço Wesley, Alisson, Genival Teodoro, é o Futebol 7 da Liga Nacional, também acompanhando com a gente, mandando saudações para Kevin Silva, menor também com a gente, Igor, torcendo aqui pelo AG, Wesley Alisson, pelo Atlético. Mandar um abraço aqui também para o Alessandro Albuquerque. Está dizendo que o Aposta ganha. Aí vence. Abraço também para Sara Alves, lá de Toritama. Leonardo Loureiro, de Goiânia. Clebson Ataíde, também com a gente. O Edson Luiz, torcendo pelo Furacão. Daqui a pouquinho mais recadinhos para você. Pessoal de Mato Grosso do Sul, Sonora. Galera de Curitiba.
O jogo vai ser reiniciado. Para quem você está torcendo aí? Quero saber de quem é a maior torcida aqui. Vamos na explosão de emoção. Audiência, você é ligado na F7 TV Play, Futebol 7 Brasil. A Casa dos Gigantes. Ele é o cruzamento. Por enquanto no placar 1-0 Atlético. Cadu foi para a rede. 1-0 no primeiro tempo. Vai tentar a jogada com o Léo. Engatilhou, bateu, carimbou a zaga. Sobra com o Matheus. Bola esticada ali na primeira participação do Chulapa. Tem posse de bola o Atlético Paranaense. Toque pelo meio. A bola vai sobrar com o Léo. Ele desvia de cabeça. Olha a retomada. Passou pelo foul. Ele vai correndo. Em cima dele o Chulapa. Rolou mais atrás. Roninho. Ameaçou. Bateu de canhota. Carimba a zaga. Léo complementa. Entrou também com a 16 no Atlético o Peter. Peter 16 também no jogo. Ele vai na marcação lá do Roninho. Roninho recebe. Olha, dá o tapa na direita. Aí o Choquito. Aí no X1 o Choquito. Mais atrás com o Roninho. Inverte o lance. Tentou limpar a batida. Explode na marcação atleticana. Em jogador do Aposta ganha no chão. Olha o contra-ataque, está aí o camisa 10, o Patrick. Vamos ver o Gabriel. Limpou, mandou, a bola subiu, foi para fora. Subiu pela linha de fundo. Jogo parado. Recebeu atendimento o atleta do Aposta Ganha. Abraço para toda capital paranaense, Curitiba, ligados aqui também estado de Pernambuco. É isso aí, atendido aqui o Juan, árbitro Ricardo Rubic, falando ali com o FAO. Tá de volta para o jogo o Nininho. E você, tá torcendo para quem? 22 minutos. É a primeira etapa, é jogo eliminatório. Se tivermos empate, vamos aos pênaltis. Quem vencer pega o Pinheiros nas oitavas de finais. É logo na sequência, começa jogos das oitavas. E essa é uma um lado da chave da Liga Nacional, né? Metade dos times da Liga aqui em Maringá. Olha o lançamento. Tentou a jogada. Jogou na frente. Cadu. Fez a proteção lá. O João Mariano briga pela bola. Aí o Roninho. Bate de qualquer maneira. Entra o desvio de bola. Tabelinha. O Atlético prende. Assou bem Gabriel. Limpou Gabriel. Lá vai ele. Pediu a falta, cega o lance, nada na marcado. Aí o Bacalhau. Balançou, rolou. João Mariano esticou, tem liberdade agora. Tá chegando a aposta ganha, a marcação chegou. Apertou lá o Gabriel. Bola com o Nininho. Chute do Roninho, a bola carimba de novo, Chulapa. Tentou a marcação. Bola pelo meio. Aí o FAO. Ah, chegando o disparo de bico também. Vale! Gol! Do Aposta ganha gol de Roninho, camisa número 33.
entrada da área, pouco espaço, não dava para se ajeitar, ele meteu de bico mesmo, ah, de bico também vale, Roninho estufa a rede, coloca na gaveta do Matheus, agora está tudo empatado aqui na Arena, show de bola em Maringá, é gol do Aposta Ganha, comemora torcedor pernambucano, tudo igual aos 24 minutos, Roninho, alá Romário, alá Ronaldo Fenômeno, pouco espaço, é um biquinho nela, bola na rede, 1-1. A alegria do torcedor agora empata, comemorando a torcida de Toritama. Tempo técnico aí, vamos caminhando para os últimos instantes da primeira etapa. Eu sou Gabriel Tazinasso, aqui no Existe Gol Feio, comigo é só golaço, vamos nessa. Grande abraço para você que está acompanhando a nossa transmissão, aonde quer que você esteja. Um grande abraço da família Futebol 7 Brasil. Vamos lá para o jogo, vai ser reiniciado. Aí tenta ali o Chulapa. Olha essa bola com o Léo. Tenta o lançamento, vem o Atlético, Patrick, a bola subiu. Tentou a bicicleta. No braço, hein? Bloqueou com o braço, é falta para o Atlético Paranaense. Marca Ricardo Rubik. Fração marcada. E no detalhe para você, reclamação do meia dúzia ali, do Aposta Ganha, reclamando da arbitragem, o Kiko. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes, você está ligado na Liga Nacional. Por enquanto, 1-1. Vai para a cobrança. Correu. Deu aquela finta. Cadu! Carimba! A pancada na trave. Lá vem o Atlético. Pediu o pênalti, ficou no chão. Segue o lance. Segundo o árbitro do jogo. O lançamento no costado. Tentou aqui o Nininho, fica com ela o Matheus, que pancada, bola carimba, trave da cobrança de falta do Cadu, só deu para observar o goleiro Bacalu, olha o Aposta Ganha, tentou chapéuzinho, a bola correu demais, 27 minutos, jogo é lá e cai, primeiro tempo ainda, 1-1 é o placar. Jogo eletrizante aqui na Arena Show de Bola em Maringá. Estamos no noroeste do estado do Paraná. Olha o lançamento para o Fal. Tentou dominar, Chulapa chega em cima dele. Ajeita. Dá o tapa mais atrás, olha só o Nininho chegando. Tá chegando. O dispare, a defesa do goleiro. Espalma, Matheus. Aliás, pegou com o pé. Chega o Atlético, sai jogando errado. Peter, erra o passe, volta João Mariano, gira o lance, Roninho, já mais atrás lá com Cleiton Bacalu, dois jogadores na mesma bola, tira para cima o Cadu. Agora são exatamente 14 horas e 32 minutos no horário de Brasília. Aí chegando no arremesso. Aí o Choquito, Bacalu, disparou, e a defesaça do Matheus. Eu já estava sentindo falta, né? A primeira finalização do Bacalu, ele gosta de sair do gol e finalizar, bate bem demais. Essa bola ia morrer lá, hein? Lá onde a coruja dorme. O Matheus pegou,
Bola rolada. Roninho. Carimba a marcação. Tem rebote. A bola sobe. Tá valendo. Kiko. Descola o passe. Empentinhando aí o Choquito. Se quiser tem o Roninho. Ele ameaça. Prende a bola. Marcado pelo Peter. Tentou limpar. Balançou perto da canhota. Carimba a marcação. Tira ali o Peter. Quando apita pela última vez no primeiro tempo. Grande jogo, hein? Aposta ganha um. Gol de Roninho. Um também para o Atlético. Gol do Cadu. Já já a gente volta com as emoções do segundo tempo. Se terminar assim, vamos aos pênaltis. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.
Maravilha, pessoal, estamos de volta. Eu sou Gabriel Tazinasso, aqui no Existe Gol Feio. Comigo é só golaço e a Liga Nacional para você. MrJack.bet, Liga Série A para você. Etapa em Maringá. Vai começar o segundo tempo de, por enquanto, um aposta ganha, um Atlético Paranaense. E agora, hein? Quem vai enfrentar a equipe do Pinheiros logo mais nas oitavas de finais? Hoje teremos ainda, depois desse, mais quatro jogos das oitavas. E amanhã, mais dois confrontos nas quartas de finais. A etapa aqui em Maringá. Começou o segundo tempo. Atlético Paranaense, aposta ganha. Não nos decepcionem. Tá rolando a bola. É o lançamento do Bacalhau. Quando eu chamo ali, o Gabriel já se levantou. E o Matheus deixa a bola com o Alex para fazer a cobrança. Matheus recebe, olha para frente. Escola o lançamento. Desvio de cabeça para tentar aqui o Everton. Ele é o Roninho para fazer a movimentação. Começando o segundo tempo para você. Acha emoção, hein? Vão se definindo os confrontos de oitavas aqui em Maringá. Liga Nacional com 32 equipes. Aqui em Maringá, 15 se enfrentando, buscando a classificação. Bola vai passando direto para fora, pela linha de fundo. Chega daí o Cleiton Bacalhau. Faz a movimentação. Nininho escorou de cabeça. Girou, chegou! Na frente o Fal escorou. E o disparo foi para fora do David. Finalização perigosa. Olha o Roninho. Vem aqui de trás o Roninho para jogar para fora. Tá marcando ali o Cadu. Bola com o Everton. Dominou no peito, girou, bom passe. Chega a marcação para cortar mais uma. Vai chegar o Léo, Matheus, Kiko, antecipa, a bola sobra, ele dá o tapa, briga o Nininho, Cadu tenta, briga pela bola, cada metro de quadra, uma briga incessante, a falta foi puxada ali, alta para o Atlético. Você ligado na F7 TV Play, autoriza, Alex, correu, bateu, explodiu, explodiu na barreira. Em bola alçada, tentou Everton, em sobra. Ricardo Rubik, assinala a posse para a equipe do Atlético. Tava na bola ali o Tedeschi. Vem para o arremesso. Aí chegando a bola na área. Tirou o Roninho. De qualquer maneira, afasta o perigo. Fica de graça com o Matheus. Já recolhe. É a Liga Futset Nacional, a principal competição do país na modalidade. Competição que acontece desde 2011.
32 equipes, as principais agremiações do país, disputando a Liga Nacional aqui em Maringá. 15 equipes nesses 4 dias. Sai jogando aqui Roninho. Gritou, ficou com ela aí o Matheus. Tá compartilhando, vai deixando o seu like. Olha o arremesso, mais à frente. Fica com ela aqui o David. Tenta fazer o giro. A marcação aperta, retoma, chegou o Alex. Finalizou! E a defesa do Bacalhau. Palma, goleirão, na finalização forte ali do Alex. Alô, detalhe pra você. Jogou na área. Vamos ver quem fica com o rebote. Alta no Alex. Cartão amarelo para o David. Cobrança de falta, vai lá o Alex. Aí dando distância ali o Ricardo Rubik. Três na barreira, você vê no detalhe aí. Não pode adiantar, tá dizendo ali o Ricardo Rubik. Se adiantar, vou mandar voltar. É falta para o Atlético. Autorizado. Lá vem o Cadu. Bate na barreira. Cadu, autor do gol do Atlético. Roninho fez para o Aposta Ganha. Bola na área, tira de cabeça, afasta a marcação. Vem o Everton de novo. Tira ali o Carranca no carrinho. E bola na área. Desvio do Everton, a bola para fora. Abraço aqui para Milena Senna. Também Marcela Regina Silva, Guilherme Colombo, abraço lá, saúde Piraquara, Curitiba, Mongos FC. Tá mandando aquele abraço, Guilherme. O Douglas Lucas está dizendo que vai ter gol do Juan. Pessoal participando aqui, você faz a transmissão com a gente, obrigado demais. Um abraço aqui para a família Ribeiro. Olha a chance do gol! Gol do Aposta Ganha, vira o jogo, a equipe de Pernambuco. A batida cruzada, o goleirão Matheus tocou na bola, a bola morreu no fundo da rede. Joga no fundo do barbante, bola batida cruzada, vai pro fundo da rede. Gol do Aposta Ganha. Bacalhau tá sentindo ali, vira o jogo. Tá na frente. É a equipe de Pernambuco. 2-1 no placar, vira o jogo. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Jogo reiniciado. 8 minutos e 40 no segundo tempo. O Atlético saiu na frente. Vira o jogo na segunda etapa. A equipe do Aposta Ganha. Lançamento na área. Desvio de cabeça. Afasta a marcação.
confirmando aqui, o gol foi marcado pelo João Mariano, camisa 14, foi para a rede. Olha que bola perigosa, olha que bola perigosa. O Cadu se lamentou, quase faz o segundo dele, quase empata o jogo, tocou de cabeça, a bola foi para fora. João Mariano, então, é o nome da fera da equipe do Aposta Ganha, foi o autor do gol daquela batida cruzada. Tá 2-1 de virada, vai vencendo a equipe de Pernambuco. Tenta ajeitar. Aí lá o Matheus, sai jogando. Quase 10 minutos. Tempo vai passando. Vem o Atlético, tentou. Aí o Léo. Muito obrigado. A grande audiência. A massa. Futebol 7, a família Futebol 7 Brasil. Acompanhando a Liga Nacional. Abraço para Juazeiro, na Bahia. Aí tenta o desvio de bola, toque de calcanhar. Chegou o Atlético. Olha o Cadu, ajeitou pro Alex. Não consigo finalizar. Aí tem que voltar mais atrás. Olha o Atlético. Gabriel, linha de fundo. Bate na marcação. Volta no jogador do Furacão. E é lateral para o Roninho cobrar. Compartilhando, vai deixando o seu like. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Vai ser atendido ali. O Kiko tá sentindo. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. O jogo vai ser reiniciado. O lateral lá com o Roninho. Placar de 2-1. Aposta Ganha fez com o Roninho. João Mariano virou. Fez o primeiro gol do jogo, foi o Cadu do Atlético. João Mariano. Carranca. Tentou de voleio ali. Quase conseguiu. A marcação apertou. E tava lá o Juan. Tira aqui o Choquito. Vem o Atlético, vai jogar na área o Tedeschi. Desvio de bola. Vai passando ali. Chega o Atlético com o Léo. Dá o tapa na canhota. Recebe Alex, jogou pro Cadu, chute pro gol, a bola pra fora. Finalização, passa à esquerda do Cleiton Bacalu. Já vamos passando da metade do segundo tempo. Jogo vai ficar dramático. E lá vem o Atlético, jogou na frente, sai do gol. Mas a defesa, Bacalu. Vem o Atlético de novo, tentando armar uma jogada. Aí o Curumim. Camisa 14 está no jogo, lá vem o Curumim. A bola carimba a zaga, volta o Atlético, lançamento, afasta a marcação. Tira ali o Roninho. Prepare-se, hein? Prepare-se, porque tem muita emoção reservada aí, olha só. Carranca girou e a falta está marcada. Cartãozinho amarelo subiu ali do Ricardo Rubik. Falta, bola parada. Aí dá 2 minutinhos fora, aí o Léo em seu lugar. Tá entrando com a 20, o Chulapa. Um abraço especial também para todo mundo de Toritama. Lucas Henrique,
Tá dizendo aqui que o Noronha vai ser campeão. Falta cobrada, e aí? Pegou forte, mas sem direção. O Carranca. Sai jogando o Curumim. Chulapa. Aí o Matheus. Carranca afasta. Choquito. Balançou. Eis a finta. Pisou. Chamou pro X1. Rola na frente! O desvio! Do Juan! E a defesa do Matheus! Escanteio. Quase o terceiro gol. Foi no cantinho, hein? Ia morrer lá. Na bochecha da rede. Tentou aqui a batida. O Gabriel estava meio sem ângulo. Vamos ver o João Mariano. Ameaçou. Trabalha com o Choquito. Tentou limpar para o meio. Perdeu bola o Roninho. Chega o passe na antecipação. Bem na bola. Vai para tirar ali o Victor Rafael. Ganha arremesso. Olha a pancada, a bola vai passando com perigo, hein? Uma pancada, passa à direita do Matheus. Vai chegando, vai deixando o seu like, vai compartilhando a nossa transmissão. Olha o lançamento, chegou do outro lado. E a falta em cima do Cadu. Tempo técnico pedido com 16 minutos. Ai, tem muita emoção. Mais emoção ainda. Lacara de 2-1 vai vencendo de virada a equipe do Aposta Ganha de Toritama, Pernambuco. Atlético Paranaense tem 1, Toritama tem 2. A equipe do Aposta Ganha fez 3 faltas. O Atlético não cometeu nenhuma neste segundo tempo. É a Liga Nacional, os confrontos vão sendo definidos. Já temos aí a definição de 3 confrontos nas oitavas de finais. Corinthians vai pegar Jardim de Santa Catarina, o primeiro confronto às 16 horas. Depois teremos Master Clube e Noronha. Coritiba vai enfrentar o Avaí. E o Pinheiro está aguardando esse resultado. Vamos lá, hein? 17:40. Adrenalina lá em cima e a Liga Nacional pra você. Na F7 TV Play, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. O jogo vai ser reiniciado. Por enquanto, 2-1 vai vencendo de virada. A equipe do Aposta Ganha, 2-1 no placar. Lembrando que se tivermos empate, vamos aos pênaltis, hein? Já tivemos um emocionante jogo. O Corinthians empatou, faltando 4 segundos e venceu nos pênaltis. Falta para o Atlético. A bola rolada, Curumim. Tira a zaga. Estica o compasso ali o Roninho. Ricardo Rubik assinala escanteio. Levantamento. Desvio de cabeça, afastou a zaga, Alex pisou, recomeça o jogo, desenrolando o Carretel, trabalha lá atrás com o Matheus, ele lança, Carranca subiu lá em cima para fazer o corte. Matheus, aí o Curumim, ajeita o lance, de novo Curumim.
Vai de um lado, vai do outro, chulapa. Tentou o Cadu. A marcação apertou o Roninho. Jogador que tem recurso é assim, né? Bola chegou, ele já sabia o que ia fazer, girou, bateu por cima. Chulapa com o Curumim. Aí o camisa 14 do Atlético. Tenta o passe, a bola não passa, Patrick. Sofre a falta. É a quarta falta. Aí jogando. Vem ali o Chulapa. Curumim. Aí de um lado, olha do outro. Tenta encontrar a melhor opção de passe. A bola chegou, tabelinha com o Chulapa. Curumim entrega aqui para o Patrick. Liga Nacional ao vivo exclusivo, F7 TV Play, direto de Maringá. Aí chega daí o Curumim, rolou. Pancada do Matheus. E essa bola vai para fora, 20 minutos do segundo tempo. Conhece aquele narrador? Ele diria assim, nesse momento: haja coração, amigo. Me parece o Carranca lá. Vai receber atendimento. O jogador do Aposta ganha 21 minutos. O tempo vai passando, você vai conferindo. Obrigado, ó, carinho da sua mensagem. Aline, mãe do Napoli. Lá de Toritama. Lucas Ronaldo, mandando um abraço. E o Marcos, também prestigiando a nossa transmissão. As alterações vão sendo feitas. O reloginho já marca 22 minutos. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Teve cartãozinho ali pro pessoal e agora já pulou pra quinta falta, hein? Teve quinta, daqui a pouquinho a gente confira quantas faltas fez o Atlético. Aposta ganha, fez 5 faltas. Próxima falta é Schuralt. Daqui a pouquinho vamos pegar a informação ali. Número de faltas do Atlético. Tenta chegar. Roninho vai no carrinho, aí o Choquito. Rolou mais à frente, tentou de calcanhar ali, o FAU. O Atlético tem uma falta. Fez uma falta o Atlético, 5 faltas cometeu o Aposta ganha. Finalização, bola para fora do disparo. Aqui do Victor Rafael. Sai jogando o Matheus, a marca é dos 23 minutos. Dia 14 de outubro, sábado, 15 horas do horário de Brasília. Matheus. Vem aí o disparo e a bola vai para fora. Matheus vai saindo mais do gol. Mais uma arma que o Atlético vai usar. Se enroscaram os dois jogadores. Segue o lance. Chega aqui. O disparo cruzado e a bola passa à esquerda. Finalização do Curumim. Bola pela linha de fundo. Grande abraço
do Gabriel Tazinasso, de toda a equipe Futebol 7 Brasil, agradecendo demais a sua maciça audiência em todos os cantos desse planeta bola. As emoções do Futebol 7 continuam e vem a zaga do Atlético, afasta. 24. O reloginho é cruel, ele não para. Vai trabalhando aqui o Furacão. Tourinho tá no jogo. É, chegou aquele momento do tudo ou nada, hein? Chulapa. Entrega a bola para o Matheus. Tenta o lance, tenta abrir. Lá vem o Gabriel. Corte feito. Recuperação aqui do João Mariano. Ficou no chão. Vitor Rafael perde a bola. Em o Atlético com Matheus. Dá o tapa com o Curumim. Vem avançando. Balançou para lá, para cá. Entra a jogada. Tenta armar. O passe forte demais. Não deu para dominar o Patrick. Recebe João Mariano. Ele ameaça, balança, lança na frente. Segura firme o goleiro. 25 minutos. Olha a pancada, bate na marcação. Rapaz. Ricardo Rubi que indica 7 minutos de acréscimo. É tempo demais. No Futebol 7, então. Vamos até 32 minutos no segundo tempo. Já estamos com 26. Chega o Curumi. Coração do torcedor vai pela boca uma hora dessa aí. Chega aqui. Tentou dominar, ficou no chão o Everton. A marcação afasta. A bola pegou lá em cima. O lateral é para a equipe atleticana. A compartilha da nossa transmissão. Deixa o seu like para que essa torcida. João Mariano bate em cima do Cadu. Lateral. A equipe pernambucana já está contando em um arremesso. Escora de cabeça. A bola tem sobra. Bate para frente lá o Choquito. Vai correr o foul para o meio. Bate para cima de qualquer maneira ali o Patrick. Vamos ver o arremesso do Roninho. É para o João Mariano. Ele pisa. A marcação do Tourinho chegou. Tenta sair lá atrás, Patrick. Bom passe na canhota. Aí o Gabriel. Pedalou, bateu. Desvio da marcação. Tourinho. Cobrança por baixo. Passou, chutou, desviou. Lateral. E no arremesso. Patrick jogou na área, marcação afasta. Afastou. A torcida do Aposta Ganha uma hora dessa tá naquele meme lá. Olha a falta! Olha a falta! Falta para o Atlético Paranaense! Na marca de 28 minutos. Vem aí, você sabe o que, né? Vem aí, shootout, vem aí. Vai para a cobrança o Gabriel. No gol, Cleiton Bacalhau. Vamos à cobrança, 29 minutos chegando. Ricardo Rubic prometeu até a 32, rolou, tentou fintar, lá vem o chute. Corta a zaga, não deixa entrar. Tira
em cima da linha, Victor Rafael comemora como se fosse um gol, um lance espetacular, tentou limpar o goleiro, olha a batida, pegou no travessão, por cima, no contra-ataque, a bola para fora. É o sangue que corre nas vezes, é o futebol, sete na emoção maior. Na reta final, olha o lançamento, tirou, pegou Bacalhau. Cleiton Bacalhau defendeu. O Atlético perdeu o Churau. Salvou em cima da linha. Vitor Rafael na sequência, o Bacalhau já pegou outra. Marca de 30 minutos. E no arremesso, bola na área, toque pra fora. Que espetáculo, hein? Faltando 2 minutos. Chute de longe. Patri! Que bateu e a bola passou raspando o poste direito. Cadu ainda tentou desviar de cabeça. De peito ajeitou. Tá valendo. Matheus. Autor do 1 minuto e meio. Chulapa vem carregando o Atlético. Se fecha toda a equipe do Aposta Ganha. Matheus. Toca com o Chulapa. Devolve com o Matheus. Pega o Furacão. Passe de novo com o Chulapa. Ele ajeita. Vem carregando. Devolve com o Matheus. Lançamento no costado, Patrick de primeira, pegou mal a bola, jogou de graça pro Fal, olha a Aposta Ganha, tentando buscar o contra-ataque, o biquinho na bola, esticada pro Choquito, limpou, pode finalizar, defendeu o goleiro, Matheus salva, e olha o contra-ataque, a bola subiu, pegou mal a bola, tem rebote, últimos segundos, Chulapa, bateu mal pra fora. Finalizou pra fora. Lançamento na área, sobe a marcação. A bola sobe. O Choquito escora de cabeça. O corte por baixo. O Atlético tenta pelo meio, vem carregando, vem infiltrando, vai tentando. Jogou na. A marcação afastou. O domínio de bola, o disparo pra fora! Chute do Gabriel, passou ventando o ângulo esquerdo do goleiro Bacalhau. Termina o jogaço! Espetacular a classificação do Aposta Ganha! Comemora, Toritama, Pernambuco! Classificação dramática, parabéns ao Atlético Paranaense, jogaço, parabéns, Aposta Ganha, classificado, vai enfrentar o Pinheiros, de arrepiar, a classificação do Aposta Ganha, vai enfrentar o Pinheiros, você ligado aqui na F7 TV Play, que emoção, hein? Confirmando aqui para você, jogos das oitavas de finais então, hein? Corinthians e Jardim, Master Clube e Noronha, Coritiba e Avaí, e Pinheiros contra Aposta Ganha. Esses os jogos a partir das 16 horas aqui na F7 TV Play. Obrigado demais pela sua audiência, pela sua companhia. Já já a gente volta com muito mais emoção nas oitavas de finais da Liga Nacional, aqui direto da etapa de Maringá. Futebol 7 Brasil, é a casa dos gigantes!